Dependendo do seu grupo cristão, com certeza você já ouviu falar da Santa Ceia, que também é conhecida como Última Ceia, Ceia do Senhor, Eucaristia, Comunhão ou Refeição Noturna de Jesus Cristo. O que é a Santa Ceia? Seja bem-vindo ao canal Ferse Capitango Devocional. Quero convidar você que não é inscrito a inscrever-se ao canal e ativar o sininho. Desta forma, você estará ajudando muito para o crescimento do canal e levar a mensagem de fé e esperança de forma simples e rápida. No devocional de hoje, falaremos sobre o impacto da ceia na vida do crente. Após sua entrada triunfal em Jerusalém como Rei dos Judeus, Jesus Cristo instituiu a Santa Ceia na noite anterior da crucificação. 1 Coríntios 11, 24, 26. E tendo dado graça, o partiu e disse: Tomai, isto é o meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. Semelhantemente, também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: Este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. A Santa Ceia é um memorial cristão que nos remete a reviver os momentos de sacrifício e morte dolorosa de Cristo na cruz de Calvário para resgatar a humanidade do pecado. Portanto, precisamos nos lembrar e refletir constantemente deste ato de demonstração do amor de Deus. João 3,16: Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Por isso, participar na Santa Ceia é um ato público de demonstração de amor, obediência e gratidão a Jesus Cristo pelo favor da salvação imerecida por meio da morte de cruz. A Santa Ceia é um momento único e especial. Participar nela produz um impacto muito forte. A ceia nos aproxima mais de Deus e nos afasta do mal. Produz em nós a renovação de fé, fortalece a nossa comunhão como membro do corpo de Cristo, produz vida espiritual e renova a nossa esperança de ver Jesus Cristo voltar pela segunda vez para levar os seus filhos ao lar. Como cristão, devemos participar da ceia do Senhor, como símbolo de obediência e gratidão a Deus. Contudo, examine, pois, o homem a si mesmo e assim coma deste pão e beba deste cálice. Se tiverdes cometido algum pecado antes de cear, peça perdão a Deus de coração por cada pecado cometido, assumindo o compromisso de mudar, e se assenta à mesa junto de Cristo por meio da fé, toma ceia e vá com alegria, canta e anuncia que Jesus Cristo breve virá. Eu sou o Ferse Capitango. Se você gostou desta mensagem, compartilhe com seus amigos, deixe o seu like e o seu comentário. Desta forma, você estará ajudando muito para o crescimento do canal e levar a mensagem de fé e esperança de forma simples e rápida. Deus abençoe.